Galera, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Rodrigo Assunção. Se você não é inscrito, se inscreva aí. Eu peço essa ajuda aí pra você, né? Pra dar essa moral, é claro, né? Pra você que vai acompanhar nossos vídeos aí, quer acompanhar nossos vídeos. E galera, sem muita enrolação, ó, nós estamos aqui na cidade de Uberaba. E vou passar aqui na rua aonde eu morei quando eu era criança, galera. Essa rua aqui, ó, Rua R. Olha só pra você ver. É, nem sempre foi assim. Quando eu morava aqui era rua de terra. De terra mesmo, terrão, sabe? E me lembro até hoje que aonde tem esse muro preto aqui, ó, tinha uma árvore, um pé de manga. Eu caí, vi tudo escuro, achei que ia morrer esse dia. Mas olha aí, a casa que eu morei. Ah, vocês querem saber onde eu morei? Eu morei aqui, ó. Morei nessa casa aqui. É, isso mesmo. E galera, essa rua aqui é a Rua R, tá? Aqui é o bairro Chica Ferreira. E mudou muita coisa aqui, cara. A gente vinha aqui, ó, tinha uma mercearia. A gente buscava, vinha comprar bala. Aquelas bolachinhas do Flamengo, de 50 centavos. Não sei se vocês lembram. A gente falava bolacha do Flamengo. Era a gente ganhar 50 centavos e a gente ia pra ali gravar, entendeu? E galera, muito da hora. Aqui, ó, avenida principal do Chica Ferreira. Pra você ver, começa ali. E a gente vai até no final ali pra você ver, ó. Ah, inclusive, comenta aí de qual cidade vocês são aí. Comenta aí de qual cidade vocês é. Cidade ou bairro? Vou mandar um abraço aí pra vocês aí nos próximos vídeos aí. E olha só. É, bicha, tem tempo que eu não venho aqui, porque fizeram até um pontilhão ali, ó. Ó. Mas pronto, ó. Avenida do Chica Ferreira começou lá. Terminou aqui, ó. Olha só pra você ver. Avenida Chica Ferreira começou lá e terminou aqui. A gente vai fazer uma rotatória ali. Olha só esse pontilhão. Cara, é muito alto aqui, ó. Muito alto mesmo, né? Vou fazer essa rotatória aqui. Cidade tá crescendo, né, gente? Cidade tá crescendo, né? E olha só. Ó. Chica Ferreira, tá? Olha esse carro aí, cara. Totalmente destruído. E a gente vai pegar um outro pedacinho aqui, ó, onde atravessa para um outro bairro, tá? Esse pedacinho aqui, ó. Ó. Que é Chica Ferreira. Uma ruinha principal também, ó. Tem essas ruas que cortam aqui, né? E olha só. E aqui tinha um lugar, cara, que a gente vinha, quando era criança, a gente vinha cortar cabelo, sabe? A gente vinha cortar cabelo, tomar um sopão, né? Fica bem no final, ó. Isso aqui já é a BR. Inclusive, vou tirar um dia pra gravar um vídeo. Eu vou num posto policial que tem na BR, logo lá na frente. Logo lá na frente, dá uns 25 minutos mais ou menos. Fica em Delta, sabe? Tem um amigo meu aí que ele é vlogueiro de caminhão, né? E eu vou lá gravar lá. Pra trazer aqui pro canal também. Quem sabe eu não vou lá agora, né? Vou terminar de gravar esse vídeo aqui, de repente eu vou lá. Aí eu já subo o vídeo 2 aí. Mas olha aí pra você ver aqui, galera, ó. É a linha do trem de ferro. É a linha do trem de ferro. Inclusive, vamos ver aqui. Mano, aqui é muito alto, velho. Muito alto mesmo. Olha só pra você ver. Que altão, velho. Super alto aqui. O negócio aqui é violento, rapaz. Eu ia parar. Não, tem um capacete ali caído. Eu ia... Eu ia descer ali pra gravar lá pra você, mas... Eu tenho vergonha ainda. Os caras ficam olhando a gente gravar, sabe? E a gente vai passar numa rua aqui agora. Uma rua
aonde vai levar a gente lá pro Valinho de Melo, entendeu? Aquela rua dali, ela anda do lado do, ali do trem de ferro, né? E aqui, ó, vou entrar aqui, ó. Ó, a gente vai pegar uma rua ali que leva a gente pro Valinho de Melo, entendeu? E a gente vai chegar ali na escola ali onde... Pô, tem muita história ali naquela escola, viu? Muita história. Será que eu vou encontrar algum amigo de infância aqui? Não sei, né? Mas... Galera, a infância aqui foi muito boa, cara. Muito bacana, sabe? Passar aqui só pra... Depois a gente vai voltar aqui nessa rua aqui, ó. Tá vendo aqui? Aqui é um morro. Essas árvores aqui, ó. Aqui é um morro enorme. Entendeu? Aqui é um morro enorme. Ó. Nossa, o esgoto aqui tá tudo estourado, olha. Meu Deus do céu. Gente, tem muito tempo que eu não venho aqui. Olha só pra você ver esse lugar, cara. Mano. Olha aqui. Cara. O esgoto aqui, ó. Vixi. O esgoto aqui é cruel, cara. Esquisito, velho. Muito esquisito. Olha só esse morro, cara. A gente vinha nesse morro aqui brincar quando a gente era criança, velho. Olha aí. Olha esse morro. A gente vinha nesse morro aqui quando a gente era criança, velho. Entendeu? E agora a gente vai passar ali na escola onde eu estudei. Só pra vocês verem. Eu fiz um prézinho lá. Prézinho. Não sei se vocês sabem o que é isso, que é prézinho. Na verdade, prézinho eu considero como uma creche, né, velho? Porque não tem lógica, né? Ó. Então essa aqui é a rua onde eu morei. Aqui, ó, sempre tinha todo sábado eles entregavam os pães com carne aqui, entendeu? E era basicamente isso aí. Pô, um amigo meu ali da infância ali, ó, o Johnny. Cara bacana, sabe? Aqui é uma creche, ó. Não, vou passar aqui só pra vocês verem como que é uma creche, cara. Só pra vocês verem como que é uma creche. Aqui a gente ganhava pão todo dia. A gente ganhava pão aqui, ó. Todo sábado. A mãe trabalhava, deixava nós aqui. Aí nós já saía daqui, já. Aí a gente dormia aqui, tomava sopa, tomava aquele chamate, pãozinho com manteiga. E aqui, ó, nessa creche, a gente ganhava pão, cara. A gente ganhava pão. E os colegas já saíam, não, cheguei em casa comer pão com açúcar, é bom demais e tal. E assim, cara, nós fazia. Pegava esses pães aí. Ia comer lá, cara, pão com açúcar. Essa rua aqui, ó. Pode ir, dona. Ó, essa rua aí que eu tava de frente, galera. Tinha um cara ali que, olha, fazia bagunça aqui nesse bar. O cara brigava pra caramba, olha. E ele brigava. Pensa num cara que pau quebrava, filho. Aí aqui, ó, vai vendo, ó. Aqui é a rua principal do Valinho, José Valinho de Melo. Ó, essa escola aqui é a escola onde eu passei a infância, cara. Eu estudei naquela sala, naquela dali, ó. Essa escola aqui, cara, olha, tem momentos bons e momentos ruins. Ali, ó, os cara pulavam ali direto, entendeu? A quadra aqui é muito boa, cara. E a gente vendo assim, não mudou nada, né? Tipo, não mudou nada, né, cara? Deixa eu fazer um retorno aqui e voltar aqui. Ó. Não mudou nada. Entendeu? Mas, cara, muito bacana aqui. Tem lembranças boas, lembranças ruins. Eu lembro que o primeiro dia de aula do ano, cara, teve... Se eu não me engano, acho 7 brigas.
Aí o juizado bateu aí e levou uma turma, cara. Só não veio ônibus aí porque quase deu pra encher um ônibus. Ó, mas aqui já é uma principal, entendeu? Aqui é uma principal, ó. Avenida principal. Rua principal. José Valinho de Melo. Você vê quanto que as coisas andam, né, cara? As coisas desenvolvem, né, velho? Eu tô falando velho, mas ó, Mistupão, Paulistão. Tem muitas lembranças boas aqui, sabe? Ó, aqui não tinha sinal, agora tem. Entendeu? Vamos esperar aí, né, pra gente ver. Eu esqueci o LED da câmera ligado. Não dá nada não. Ó. E aqui é a Avenida Guarapuava. Eles tiraram o canteiro, ó. Bacana, ó. Ficou muito bom. E aqui, ó. Rocharia nessa caminhonete laranjada aí, ó. Morei ali muito tempo. Aí eu casei e mudei lá pro Parque das Américas, né? Aí depois eu mudei lá pro Beija-Flor. E é isso aí, galera. Se inscreve aí. Vou trazer um videozão aí filmando a cidade de Delta, viu? Então vou pra lá agora. Então se inscreve aí. Pra você receber notificação desse vídeo esperado aí, beleza? Forte abraço. Fui!